A gente vai cortar dois tecidos de 14 por 12. Se vocês fizerem assim o molde, ó, fica mais fácil para cortar. E aí a gente faz mais rapidinho. Esse tecido aqui é popeline. Qualquer tecido de algodão vai dar certo. Agora eu vou passar zigue-zague na volta todinha. Depois que a gente já arrematou aqui a volta todinha com zigue-zague, a gente vai dobrar aqui. Vai uns 2 centímetros. Olha só. E vamos fazer uma costura. Que é onde a gente vai passar aqui os bracinhos depois. Aí aqui, ó, 2 centímetros. Fiz uma bainha, olha só, nas duas partes. Agora a gente vem aqui, ó, dobra aqui na metade. Vou marcar aqui. Vocês podem riscar com uma caneta. Agora a gente vai costurar a perninha aqui. Eu vou fazer a perninha com cordão de algodão. Tem lugar que fala rabo de gato, rabo de rato, mas é, gente, olha, cordão de algodão. Quem não tiver isso aqui, pode fazer de tecido, pode fazer com aquelas malha de fazer crochê. Vocês inventam moda aí, quem não tem, faz com outro material. Aí eu cortei 2 cordão de 9 centímetros. Vou marcar aqui, pôr aqui do lado de dentro, ó. Metade tá aqui, né? Então agora a gente pode ir lá na máquina e fazer uma costurinha que assim vão unir aqui, ó, as perninhas com uma das partes, que depois na hora de costurar vai ficar mais fácil. Depois que a gente costurou as perninhas aqui no meio, aí a gente vem aqui, ó, põe direito com direito do tecido. Cuidado com essas perninhas para não sair para fora. Ó, direito com direito. Aí a gente põe os alfinetinhos aqui para ficar bem certinho, não sai nada do lugar. Junta aqui, olha, certinho. Alfinetar. Aí agora a gente vai passar uma costura lá na máquina. Aqui assim, ó, do começo aqui, não é até lá em cima não, olha. Só aqui da beiradinha, vem cá e até essa outra beiradinha. Que a gente vai deixar aqui um pedacinho aberto, que é pra gente enfiar uma fitinha ou então um cordão. Olha só como é que a gente faz a costura. A gente deixa um pedacinho aqui aberto, ó, sem costurar. Vamos virar aqui pro lado direito. Ajeita aqui. Ó, aperta aí com a tesoura pra essa beiradinha aqui ficar toda certinha. Corpinho já tá pronto, hein? Para fazer o bracinho, eu vou cortar 2 fitinhas de 31 centímetros. Agora vamos passar a fita aqui, ó, nesse caminzinho que a gente fez. E tem que ser desse jeito aqui para depois a gente puxar e fechar essa sacolinha. Olha só. Passa aqui de novo. Ó, desse jeito. Vou mostrar pra vocês como é que fica. Olha só. Agora a gente vem desse lado aqui e passa a outra fitinha. Se vocês não quiser usar fitinha, pode usar um cordão. Pode usar o que vocês quiserem, o que vocês tiverem em casa. Depois eu vou mostrar pra vocês aqui a bonequinha que eu copiei. Que ela era de um jeito e eu peguei e fiz de outro. Aí é isso, a gente vai usando o material que tem, vai usando o gosto da gente e acaba que sai uma bonequinha parecida, nem sai igual. Às vezes fica até mais bonita da que a gente copiou. Eu sei que vocês fazem aí, vai ficar mais bonita que a minha. Ó, vamos puxar aqui agora. Olha, quando a gente põe desse jeito, aí na hora que a gente puxa. Fica assim, ó, uma sacolinha. Para fazer a mãozinha, a gente corta 2 círculos de feltro de 4 centímetros. Aí agora a gente vai alinhavar aqui a volta. Vocês podem, em vez de colocar esse círculo aqui, vocês podem colocar também um pomponzinho na mão, aqueles pomponzinhos que a gente compra pronto. Inventa moda aí. Quem não tem feltro, dá um outro jeito, faz de malha. Ó, vou alinhavar aqui a volta e vamos fazer um fuxico.
Quando a gente não tem material, gente, aí é que a gente usa a criatividade mesmo. Já aprendi isso. Agora vão aqui pegar as duas fitinhas. Passar uma cola aqui. Passa um pouquinho de cola aqui na ponta. Vão colar lá dentro do fuxico, ó. Coloca aqui na pontinha, ó. Agora é só puxar, apertar aqui o alinhavo e arrematar. Arremata aí para aparecer o menos possível. Arrematou, enfia a linha aqui para dentro e corta. Já fiz o outro lado, ó. Olha como é que fica bonitinho. Para fazer os pezinhos é a mesma coisa, só que o círculo é de 5 centímetros. Pezinho pronto. Gente, não tem nem a cabecinha ainda e eu já acho que tá bonitinho. Olha só. Para fazer a cabeça, eu cortei um círculo de 12 centímetros. Eu gosto de usar americano cru, mas qualquer tecido de algodão dá para vocês fazerem. Tecido sintético não é bom, porque na hora que vocês forem pintar, vai borrar tudo. Então, faz a cabecinha com popeline, tricoline, americano cru. Tem que ser algodão. Vão aqui, ó, fuxicar a volta todinha, alinhavar a volta e fazer um fuxico. A gente alinhava tudo, puxa um pouco assim. Vão colocar o plumante aqui dentro. Opa. Ó, aperta o plumante aí, puxa mais um pouquinho. Aí eu nem encho tudo, não. Eu acho mais fácil fazer assim, ó. Puxo, deixo uma abertura aqui assim, para mim colocar mais plumante. Aí agora eu vou arrematar aqui. Agora a gente vai colocando plumante aqui dentro, ó. E o segredo para essa cabeça ficar bem redondinha é a gente colocar muito plumante nela, ó. Com a ajuda de uma tesoura, abre a tesoura assim um pouquinho, ó. E aí vão colocando plumante até ela ficar mesmo toda redondinha, para acabar com essas curvinhas aqui, ó. Pode colocar muito plumante mesmo. Coloquei muito plumante, olha, a cabeça ficou até durinha, mas é porque tem que colocar muito para ficar o menos de ruguinha possível. Agora a gente vai colar ela aqui assim, ó, centralizar ela e colar ela aqui. Então, vamos passar aqui um pouquinho de cola. Aperta aí pra ficar bem coladinha. Aí vocês olham aqui, ó. Se precisar, coloca mais um pouquinho. Cuidado pra não ficar aparecendo cola. O arremate é muito importante. A cliente olha o arremate, hein? Aí agora a gente até puxa aqui, ó. Que às vezes a cola vai colar a fitinha. Vamos puxar aqui pra desgarrar. Aí, soltou. Se garrar é só vocês fazerem assim, que aí vai soltar. Atrás vai ficar assim, ó. Mas a gente vai encher de cabelinho, vai ficar tudo bonito. Para não ficar esse buraco aqui, meninas, eu vou colocar um paninho aqui em cima. Vocês podem fazer isso até antes de colocar a cabeça, colar a cabeça aí no corpinho. Eu tô com medo de depois esse plumante sai. É só colocar um paninho aqui em cima, ó. Para fazer o cabelinho, a gente enrola assim, ó, em 6 vezes em volta de 2 dedos. Aí é só fazer um cachinho aqui. Quem não tiver lã, gente, às vezes na cidade de vocês nem acha lã para comprar, faz de retalhinho. Aqui no canal tem, eu ensinei a fazer cabelo de retalho, fica lindo também. E é bom que dá para reciclar tecido, pedacinhos de tecido. Aí a gente vai fazer assim, ó, mais ou menos 20 cachinhos.
Tá aqui pronto, ó. Agora, facinho. Põe um tiquinho de cola aqui. E vamos colocando aqui na cabecinha dela, ó. Um assim, um em pé e um deitado. Agora é só fazendo isso até encher a cabeça todinha. Ó. Um deitado, um em pé, um deitado, um em pé. Depois que a gente enche aqui tudo à frente, ó, é só vir aqui encher de cabelinho. Olha como é que ficou linda! Agora a gente vai colocar uma flor aqui. Isso aqui é uma flor de cianinha. Vocês podem colocar qualquer flor, qualquer lacinho, um botão bonito. Cada uma fica mais bonita que a outra. Depois a gente tira essas colinhas daqui. Aí eu fiz um lacinho, vou colar aqui. Isso aqui é lacinho de fita. Mas vocês podem fazer aí do jeito que vocês mais gostarem. Essa é a boniteza do artesanato. Cada um faz diferente. Ó, tá ficando bonitinho, hein? Agora eu vou pintar o rostinho. Para fazer o rostinho, eu gosto de usar caneta mágica, caneta fantasma. Aí, ó, eu risquei aqui, ó, um pouquinho para cima da metade, fiz um risco no meio. Marquei o lugar dos olhinhos e com botão. Vocês podem fazer isso com molde, com gabarito, mas dá para fazer também com botão. Olha, pus um botão aqui e risquei a metade. Assim fica mais fácil. Eu vou pintar com as canetas Micron e com a caneta Acrylex. Mas para quem não achar Micron para comprar, dá para vocês fazerem com a caneta Acrylex também. Essa aqui, ó, que não é minha não, foi alguém que fez. Essa aqui é toda com a canetinha Acrylex. Para fazer a pintinha do olho, eu vou usar tinta Acrylex para tecido. Quem tem o pinta bolinha, usa o pinta bolinha, bom demais. Esse aqui até é presente da minha amiga Rotildes. Mas quem não tem, é só pintar com alfinete. Olha só, eu vou usar aqui esse maiorzinho aqui para pintar a pintinha de baixo e um menorzinho para pintar em cima. Então, quando a gente não tem as ferramentas certinha, a gente acha alguma coisa que dá para usar no lugar. Só não pode ficar sem fazer. Esse aqui tá mais miudinho. Aí eu vou fazer a bolinha lá de cima. Aí tá vendo? Olha, ficou menorzinho. Agora eu vou pôr duas pintinhas aqui na bochecha. E agora, para tirar essa caneta fantasma aqui, é só a gente passar o secador. Meninas, essa caneta aqui ajuda muito na hora da gente pintar o rostinho. Porque a gente pode, né? Desenhou, ficou feio, passa o secador. O nome dela é caneta mágica fantasma. O negócio é isso mesmo: mágica. Quebra um galho. Olha que maravilha! Ainda faltou um tiquinho aqui, ó. Vou apagar mais. Agora sim ficou bonita aí. Apaguei tudo. Olha como é que ficou linda a nossa menina. Tenho certeza que as crianças vão amar, hein? Olha, qual menina que não quer ganhar uma bonequinha dessa, gente? Quando vocês fizerem essas lindezas, me marca lá, gente, no Instagram e no Facebook. Eu quero ver. Arroba Ateliê de Janilda Ferreira. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilhe, deixe um comentário. Até o próximo vídeo.
Saúde e paz!